Estamos com um belo desconto para o ano da inauguração em janeiro de 2026. O resort fica na bela praia de Muro Alto, em Porto de Galinhas. Se você gostaria de se hospedar nesse hotel do vídeo, em Porto de Galinhas, planejando suas férias para 2026 por ocasião da inauguração do Porto Tour Life, estamos com uma promoção de 50%, nos chame nos comentários. No resort você poderá encontrar quadra de tênis, cinema, mini golf, quadras esportivas, sauna, academia, lojas, restaurantes temáticos, espaço família para você preparar suas próprias refeições.